Teve lançamento essa semana, então eu já fiz misturinhas usando esmalte de lançamento. Tem também alguns esmaltes que eu recebi e ainda não trouxe para vocês, então já fiz misturinhas também. E as três que eu fiz ficaram lindas. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu já vou começar esse vídeo pedindo muito que vocês respondam a minha pergunta. Eu tô trazendo sempre misturinhas pro canal, não sei se vocês já estão cansados. Então me responda logo agora no começo do vídeo. O que é que vocês preferem? Comparações de esmaltes, igual eu comparei base fosca com top coat fosco. Unha decorada usando stencil ou fazer um degradê ou desenho à mão livre. Também fica lindo e eu não sei se todo mundo gosta de vídeo assim, por isso que eu quero a opinião de vocês. E tem muito jeito de fazer unha decorada super simples também. Ou então esmaltação simples para explicar bastante coisa para vocês, trazer muita dica, mostrar o passo a passo. Então eu quero que você me responda qual desses vídeos que você prefere ver aqui no canal. Agora que você já respondeu a minha pergunta, vamos para a misturinha. Eu escolhi começar usando o esmalte Xodó e o Bubble Gum. Então essa é a primeira misturinha de hoje. O esmalte Xodó é da Impala, o Bubble Gum é da Dylos. Esse da Impala fez o maior sucesso quando foi lançado. Eu já comprei acho que uns três vidrinhos, fora o que eu recebi da marca. É um esmalte que as minhas clientes amam. Eu também amo esse tom de esmalte, esse rosinha mais envelhecido, né? Eu acho que ele super combina para qualquer ocasião. Fala para mim se você também gosta do esmalte Xodó. Então eu usei duas camadinhas dele. Esse esmalte que eu comprei, gente, parece que ele veio um pouquinho mais roxo do que ele é na verdade. Acho que conforme o lote do esmalte, ele muda um pouquinho a cor, isso é super normal. Agora eu tô usando uma camada do Bubble Gum. Esse esmalte aqui, ele já é um top coat, então eu não vou finalizar a unha com outro top coat ou outro extra brilho. Se você fizer questão, não tem problema, pode finalizar, tá? Só que eu vou usar apenas ele em cima do esmalte Xodó. Ele dá um brilho maravilhoso em cima do esmalte. Ele não vai alterar muito a cor do esmalte, porque ele é bem parecido, né? Quando o esmalte é rosinha assim, dá para você usar o Bubble Gum, que não vai alterar a cor. Ele altera mais em outras cores de esmalte. Esse é o resultado na luz artificial e no sol. Esse esmalte é divino, né? Eu trouxe vários vídeos com ele já e sempre eu me surpreendo com esse resultado. Eu tenho a impressão de que o brilhinho do Bubble Gum anda por cima da esmaltação. Fica a coisa mais linda. Agora, a segunda misturinha é com o lançamento da Anitta Esmaltes. Dois lançamentos, né? A coleção Não É Não, eu escolhi o esmalte Não É Culpa Sua, que é um verdinho água, e vou usar o efeito borboleta, que é um top coat azulado. Também é lançamento da Anitta Esmaltes, foi lançado bem recente, não faz muito tempo. Eu trouxe vídeo para vocês, até comparação eu já trouxe aqui para o canal com o efeito borboleta. Então eu usei duas camadinhas desse outro lançamento, que também é lindo esse verde água, né? Eu gostei muito desse esmalte. E assim, para fazer a misturinha, eu achei que ele era o que mais iria combinar com o efeito borboleta. Foi por isso que eu escolhi ele. Então eu tô usando uma camada, ele é bem azulado e em cima desse esmalte ele ficou perfeito. Como ele é um top coat, eu também não vou finalizar essa esmaltação com outro top coat, né? Ou extra brilho, vou usar apenas ele. Só que o efeito borboleta não tem aquele acabamento espelhado, sabe? Igual tem extra brilho normal. Mas não me incomoda, então eu preferi não finalizar com outro extra brilho, vou ficar só com ele mesmo. Esse é o resultado na luz artificial, dá a impressão que o esmalte ficou semi-mate e eu achei que ficou a coisa mais linda desse jeitinho mesmo. Se você prefere aquele efeito espelhado, aí você precisa finalizar com outro extra brilho. O verniz da Impala deixa aquele acabamento lindo espelhado. E esse aqui é o resultado na luz natural, no sol. Olha só como que esse efeito borboleta também anda em cima da unha. Muito bonito e super combinou com a cor do esmalte. Eu realmente fiquei de cara com essa misturinha.
Fiquei completamente apaixonada mesmo. E agora a última misturinha é com os esmaltes da Ana Hickman. Eu comentei em algum vídeo aqui recente que a Ana Hickman tinha me mandado mais alguns vidrinhos. E esse esmalte roxo foi um dos vidrinhos que vieram nessa leva de recebidos. O nome dele é Sono Bom. Olha só como que a cobertura dele é maravilhosa. Usei só duas camadinhas. Logo na primeira camada a cobertura foi perfeita. Geralmente os esmaltes da Ana Hickman não tem uma cobertura tão boa assim, mas esse aqui tá muito pigmentado. E para fazer a misturinha, eu escolhi o esmalte Poder dos Corais, que é da coleção Lendas do Oceano, também da Ana Hickman. Eu tô super apaixonada pelos esmaltes dessa coleção, vocês já sabem, estão cansados de saber, né? Então eu tô sempre trazendo misturinhas, porque dá pra gente usar muita coisa com esses esmaltes. Dá pra fazer muita coisa legal. Olha só o resultado na luz artificial, ele lembra bem estilo aqueles esmaltes olho turco da Nath, né? Tem um outro que é bem roxinho assim também, irmão do olho turco, então ficou esse acabamento, meio metalizado, ficou super diferente. E no sol esse efeito mudou. O esmalte de efeito, que é o Poder dos Corais, ele também parece que anda em cima da unha. Olha como que ficou diferente. Então essa misturinha, ele dá um resultado na luz artificial e um outro resultado totalmente diferente no sol. Eu amo fazer misturinhas porque sempre fica diferente o esmalte, mas eu amo ainda mais porque a gente consegue ter o mesmo esmalte com efeitos diferentes nas iluminações. Então isso faz a maior diferença. Agora você me conta qual das três misturinhas que você mais gostou, se você prefere o Bubblegum, que tá super em alta, né? Foi da coleção de Olipop da Dylos, edição limitada. Talvez você nem encontre mais ele aí, infelizmente. Ou você gostou desse lançamento da Anitta, que eu misturei o esmalte Não É Culpa Sua com o efeito borboleta, que é esse verdinho água, que aí ficou com esse reflexo azulado, muito lindo também. Esse aqui também ficou muito divino, né? Fiquei apaixonada por esse aqui. Ou então você prefere esse mais metalizado, esse acabamento diferente. Nem sei se eu posso falar que é um acabamento metalizado, gente. Ele ficou tão lindo, né? E ele ficou exatamente da cor de uns esmaltes aí que já existem. Então dá pra gente criar muita coisa. Então fala pra mim qual das três que você mais gostou. E se você gostou desse vídeo de misturinha, já se inscreva aqui no canal. É importante demais a sua inscrição e aqui nesse canal você vai aprender muita coisa. Então super vale a pena. E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Como sempre, foi feito com muito amor e muito carinho pra vocês. Beijos e até a próxima!